Olá, meus amores, boa tarde, tudo bem? Vamos agora iniciar mais uma aula de português, tá certo? Vamos iniciar o S com o som de Z, tá bom? Vamos lá. Olha só, vamos iniciar o S com o som de Z. Por quê? Porque esse S ele vai ter o som de Z, mas se escreve com S, tá? Temos aqui o exemplo, ó, temos um desenho de quê? De uma casa. Muito bem, olha a palavrinha. C com a K, S-A, ZA. Casa. Aqui é a palavra casar. Tá vendo que esse S eu pronunciei usar, mas ela escreve com S, tá bom? Casar, tá bom? Agora vamos aqui pronunciar algumas palavrinhas com a tia, tá bom? Vamos lá, todos comigo. Aqui temos A, S-A, ZA. Asa, tá vendo? Todos se escreve com S e vai ter o som de Z, tá? Casulo, casulo, tá? Aviso, aviso. S-A-za, mesa, tá? Ro, S-A-za, rosa, tá? Visita, visita, tá bom? Aqui, música, música. Pesado, pesado, tá bom? Aqui, risada, risada. Tá certo? Aqui. Asilo, asilo. Lousa, lousa. José, José. Riso, riso. Gasolina. Usado, usado. Tá certo? Muito bem. Tá certo, meus amores? Aqui foi algumas palavrinhas que escrevemos com S e pronunciamos Z, tá bem? Vamos fazer essa atividade, tá bom? Boa, tchau!